Oi, gente, bom dia. Já comecei aqui o dia já na beira do fogão. Então, para você que não me conhece, sou a Alane Santana, daqui da Feira de Santana, na Bahia. Pensa, hoje o almoço vai ser, sabe o que, gente? Não sei se tu gosta aí. Vai ser um fígado com batatinha, batata salgada. Aí eu já coloquei aqui a água pro macarrão, feijão de caldo, já tem um arroz pronto e talvez eu vou fritar uns pedaços de carne do sol. Já fiz aqui, gente, já uma saladinha simples, uma cumbuca, tomate, repolho e cebola. E é isso aí, bom ter você comigo, que se eu venho assim nos dar um dia absurdo, por Deus, casa está organizada, só vou ali agora, mais tarde, separar uns material, que final de semana eu tenho um chá de fralda para realizar. Então, segue comigo, aqui você encontra dicas, inspirações, rotina do dia a dia. E bom ter você aqui, que Deus abençoe sua casa, sua vida, sua família. Segue comigo nesse vídeo de hoje. Gente, começando mais um vídeo de hoje, uma rotina de hoje, um vlog de hoje. Estou levando vocês aqui comigo, que eu vou ali no começo agora. Levantei cedo, levei Nicolas, já voltei, já fiz as coisas de casa, não deu tempo de gravar com vocês, porque eu tava fazendo as coisas bem corrido. Segue comigo. Aí eu tô indo ali no começo agora, gente, pegar uns balões. Vou fazer o chá de fralda no final de semana, certo? Voltei você aqui comigo, segue comigo. Isso, gente, hoje o sol tá queimando aqui na Feira de Santana, na Bahia. Segue comigo com esse dia de hoje, mas é bom que tá fazendo sol, né? E, gente, cheguei aqui agora no estacionamento, vou deixar o carro aqui agora e vou lá pegar os balões. Segue comigo, beber uma água aqui, né? Bichinho! Alô, tô! Então é isso, gente. Segue comigo. E vamos que vamos. Gente, cheguei aqui agora. Aí eu vou pegar aqui o balão. E é isso aí. Segue comigo. Tô indo pra casa agora. Já peguei o carro de estacionamento saindo agora. Fui lá, peguei os balões, peguei outras coisas. Peguei um sapato pra Nicole, que ela tá precisando. Sapatênis que combina com tudo, né? Então é isso. Tô voltando pra casa agora. Depois eu vou ver se eu recolho outro material já pra me adiantar o lado pra amanhã. Então é isso, gente. E é sinal para não acabar mais. Passa um, fecha outro. E por aí vai. Hoje o tempo tá aberto mesmo, como falei para vocês. Tá abertão. É isso. Gente, tá escuro assim porque a luz tá apagada aqui, sabe? Já é o quê? 6 horas. Fui na rua, peguei o que eu tinha de pegar. Cheguei, almocei ainda há pouco, né? Como vocês viram. E agora eu vou descansar aqui agora um pouco, sabe? Se eu fizer mais alguma outra coisa,
Estarei continuando mostrando aqui para vocês, tá? Bom ter você aqui comigo. Gente, cheguei aqui agora, mãe. Maria de Lourdes foi pro ensaio. Tá aí na sala, meu pai lá na frente assistindo. Tá Nicolas deitado dormindo, que tá barriado, que tá com gripe. Tá aqui, mãe deitada, ó, no colchão aqui. Nicole tá por ali. Aí eu não sei que hora ela vai chegar, que hora termina o ensaio. Senão eu vou me mandar pra casa, viu? Então por cá, tá? E é isso aí, bom ter você aqui comigo. Esses dias o vídeo tá sendo bem rapidinho. Peço que curte o vídeo, se inscreva, ative o sininho de notificação. Bom ter você aqui comigo, tá, gente? Até mais, tchau. Como assim, gente? Você tá vendo como é que tá essa menina? Olha como essa menina fica, ó. Dizem que tá com frio aqui, ó. Ah, gente, é assim. Durante o dia, tá bastante quente. Só que à noite dá aquela resfriedade, sabe? E é assim que tá.